Bom dia, crianças, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, 11 de junho de 2021 e sexta-feira é dia de... Isso mesmo, é dia de história. Vamos então cantar uma musiquinha antes de começar a nossa história? A hora da história é muito especial. Tem de tudo um pouco de princesa ao lobo mau. Preste atenção e comece a escutar, porque a história já vai começar. A história de hoje é Chapeuzinho Vermelho. Mas não é qualquer Chapeuzinho Vermelho, é Chapeuzinho Vermelho e as formas geométricas no país do vermelho. Quanto vermelho, né, gente? Mamãe Dalva estava numa cozinha preparando deliciosos doces para pôr uma cesta. E sua filhinha se chamava Ellen, então ela pediu para que ela levasse a cesta de doces para a vovó, que estava com resfriado. Minha filhinha, coloque sua capa vermelha e leve esta cesta para a vovó, mas não vá pelo caminho da floresta, pois o lobo não é bom. Ele ensina coisas erradas para as crianças. Ele não é correto. Sim, mamãe. No caminho, Chapeuzinho Vermelho encontrou o lobo e logo perguntou: Olá, menina da roupa vermelha, onde você vai? Vou à casa de minha vovó, que está doentinha. Onde fica a casa de sua avó? Fica na floresta das formas geométricas. Então, não leve somente esta cesta de doces, leve flores também. Boa ideia, seu lobo. Muito obrigada. A floresta estava linda, cheia de flores coloridas de todas as cores. A menina ficou encantada e cantarolava. Pela estrada fora eu vou bem contente, levar doces e flores para a vovozinha. Ela mora na floresta das formas geométricas, onde todo mundo vive bem contente. O lobo, sem perder tempo, correu até a floresta das formas geométricas, onde fica a casa da vovó, e bateu na porta. Toque, toque, toque. A vovó perguntou: Quem é? O lobo respondeu: Sou eu, vovó, sua netinha. A vovó disse: Entre, minha netinha. Ao entrar na casa, o lobo já saiu correndo atrás da vovó, mas ela, muito esperta, se escondeu no armário. Chapeuzinho Vermelho estava cantarolando e chegou à casa da vovó. E o lobo rapidamente vestiu a roupa da vovó, deitou-se na cama e disse: Entre, linda, querida netinha, Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho logo ficou desconfiada daquela voz, mas entrou na casa para verificar o que estava acontecendo. A menina olhou no rosto da vovó e logo percebeu que era o lobo. Ela era muito esperta, mas não deixou que ele percebesse. Vó, trouxe para a senhora uma cesta de doces e estas flores, mas esqueci de fazer um lindo desenho. O lobo disse: Enquanto como os doces, querida netinha, você pode fazer o desenho. Pegue o papel e os lápis na mesa. A menina escreveu: Socorro, o lobo pegou minha vovó. E sem deixar que o lobo percebesse, colocou o bilhete na porta da casa do lado de fora. O caçador, que todos os dias rondava todas as casas da floresta das formas geométricas, leu o bilhetinho da Chapeuzinho e entrou na casa da vovó, fazendo tanto barulho que o lobo sentiu, tremeu de medo e desmaiou. A vovó, ouvindo a barulheira, saiu do armário e agradeceu o caçador. O caçador pegou o lobo para levar ao veterinário e que ele fosse tratado e aí então ficasse bom.
Piririm, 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 esta história chegou ao fim.